importante não é termos leis feitas que cubram todas as dimensões da vida humana, mas o mais importante é a implementação desses direitos e liberdades fundamentais do cidadão. Quem manda atropelar os direitos humanos? Normalmente são as instituições do Estado, não é verdade? Essas instituições do Estado que legislam são elas que devem fazer com que esses direitos sejam implementados. Infelizmente, nós ainda temos administração pública, temos ainda um governo que de facto legisla, mas não cumpre aquilo que legisla. Seria de estar aplicado apelo em relação a isso? O apelo grande é a participação dos cidadãos. Primeiro, é preciso que o cidadão tenha conhecimento dos seus direitos e exija a sua própria efetivação e implementação. Portanto, o papel fundamental vem dos cidadãos para que os órgãos do Estado respeitem o cidadão e deem valor ao cidadão. Muito obrigado.